E aí, MV Games, tudo bem? Boa noite. É hater que chama, né? Esse cara é hater de X-Attack, velho, não é possível. Que é que esse ataque veio pra vocês aí, velho, que eu não tô entendendo. Ai, sai daqui, demônio. Se eu uso Surf, tá errado o Surf. Se eu uso X-Attack, tá errado o X-Attack. Se eu uso Blaze Kick, tá errado o Blaze Kick. Se eu uso Surf no Cramorant, tá errado o Surf no Cramorant. Se eu uso Dig, tá errado o Dig. Tá tudo errado que eu faço, tá ligado?